Aí, galera, apresentando para vocês mais algumas relíquias que eu tenho aqui, ó. Essa revista é Sétimo Céu, edição sonora de 1968. Eu não tenho só uma, tenho três, mas apenas uma eu tenho aqui com o LP, que vocês compravam a revista na época e ela vinha com o LP. Vocês podem ver aqui o LP novinho, zerado. Roberto Carlos. De hoje, de ontem. Novinho. Eu tenho outras duas revistas aqui, sem um LP. Relíquias têm que ser guardadas. E aqui, o famoso disco de papelão, compacto de papelão, 1967. Para quem comprava a caneta, ganhava esse disco das canetas Schaefer Collegial. E aí, ó, funcionando perfeitamente. Vocês podem ver.